Provérbios 10. O filho sábio alegra a seu pai, mas o filho tolo é a tristeza de sua mãe. Os tesouros da impiedade de nada aproveitam, mas a justiça livra da morte. O Senhor não deixa o justo passar fome, mas frustra a ambição dos ímpios. Mãos preguiçosas empobrecem o homem, porém as mãos diligentes lhe trazem riqueza. Aquele que ajunta no verão é filho sábio, mas o que dorme na colheita é filho que envergonha. Bênçãos coroam a cabeça dos justos, mas a violência cobre a boca dos ímpios. A memória do justo é abençoada, mas o nome dos ímpios apodrecerá. O sábio de coração aceita os mandamentos, mas o insensato de lábios será destruído. Quem anda com integridade anda seguro, mas quem segue caminhos tortuosos será descoberto. Quem pisca maliciosamente causa tristeza, e o tagarela tolo será arruinado. A boca do justo é fonte de vida, mas a violência cobre a boca dos ímpios. O ódio excita contendas, mas o amor cobre todas as transgressões. Nos lábios do prudente se acha sabedoria, mas a vara é para as costas do insensato. Os sábios entesouram o conhecimento, mas a boca do tolo é uma ruína iminente. A riqueza do rico é a sua cidade forte, mas a pobreza dos pobres é a sua ruína. A obra do justo conduz à vida, mas o rendimento do ímpio conduz ao pecado. Quem aceita a correção está no caminho da vida, mas quem a rejeita desencaminha outros. O ódio encobre a verdade e a calúnia revela a tolice. Na multidão de palavras não falta transgressão, mas quem modera os lábios é prudente. A língua do justo é prata escolhida, mas o coração dos ímpios tem pouco valor. Os lábios do justo apacentam a muitos, mas os insensatos morrem por falta de juízo. A bênção do Senhor é que enriquece e não traz consigo dores. O tolo acha prazer em praticar o mal, mas o homem entendido se deleita na sabedoria. O que o ímpio teme lhe sobrevém, mas o desejo dos justos será concedido. Como passa a tempestade, assim desaparece o ímpio, mas o justo tem fundamento eterno. Como o vinagre para os dentes e a fumaça para os olhos, assim é o preguiçoso para quem o envia. O temor do Senhor prolonga os dias, mas os anos dos ímpios serão abreviados. A esperança dos justos é alegria, mas a expectativa dos ímpios perecerá. O caminho do Senhor é fortaleza para os íntegros, mas ruína para os que praticam o mal. O justo jamais será abalado, mas os ímpios não habitarão a terra. A boca do justo produz sabedoria, mas a língua perversa será cortada. Os lábios dos justos sabem o que agrada, mas a boca dos ímpios fala perversidades. Provérbios 11. Balança enganosa é abominação para o Senhor, mas o peso justo é o seu prazer. Em vindo a soberba, sobrevém a desonra, mas com os humildes está a sabedoria. A integridade dos justos os guia, mas a falsidade dos pérfidos os destrói. As riquezas de nada aproveitam no dia da ira, mas a justiça livra da morte. A justiça do íntegro endireita o seu caminho, mas o perverso cai por sua impiedade. A justiça dos retos os livra, mas na sua cobiça os pérfidos serão apanhados. Morrendo o homem perverso, perece a sua esperança, e a expectação da iniquidade se desvanece. O justo é libertado da angústia, e o ímpio a toma em seu lugar. Com a boca o hipócrita destrói o seu próximo, mas os justos são libertos pelo conhecimento. No bem dos justos exulta a cidade, e perecendo os ímpios há júbilo. Pela bênção dos retos se exalta a cidade, mas pela boca dos perversos é derribada. O que despreza o seu próximo é falto de entendimento,
mas o homem prudente se cala. O mexeriqueiro descobre o segredo, mas o fiel de espírito o encobre. Não havendo sábia direção, o povo cai, mas na multidão de conselheiros há segurança. O que fica por fiador de um estranho sofrerá, mas o que evita se comprometer estará seguro. A mulher graciosa alcança a honra, e os violentos alcançam riquezas. O homem bondoso cuida bem da sua alma, mas o cruel atormenta sua própria carne. O ímpio recebe um salário ilusório, mas o que semeia a justiça terá recompensa duradoura. Tão certo como a justiça conduz para a vida, assim o que segue o mal caminha para a morte. Abominação ao Senhor são os perversos de coração, mas os que são retos em seu caminho são o seu prazer. Ainda que o mal junte forças, ele não ficará impune, mas a descendência dos justos será salva. Como joia de ouro em focinho de porco, assim a mulher formosa sem discrição. O desejo dos justos tende somente para o bem, mas a esperança dos ímpios conduz à ira. Há quem espalha e ainda aumenta mais, e há quem retém mais do que é justo e empobrece. A alma generosa prosperará, e o que regar também será regado. Ao que retém o trigo, o povo o amaldiçoa, mas bênção haverá sobre a cabeça do que o vende. O que busca o bem alcança favor, mas ao que procura o mal, este lhe sobrevirá. Quem confia nas suas riquezas cairá, mas os justos reverdecerão como a folhagem. O que perturba a sua casa herdará o vento, e o insensato será servo do sábio. O fruto do justo é árvore de vida, e o que ganha almas é sábio. Se o justo é recompensado na terra, quanto mais o ímpio e o pecador. Provérbios 12. O que ama a instrução ama o conhecimento, mas o que aborrece a repreensão é estúpido. O homem de bem alcança o favor do Senhor, mas ao homem de intenções perversas ele condena. O homem não se estabelece pela impiedade, mas a raiz dos justos não será removida. A mulher virtuosa é a coroa do seu marido, mas a que procede vergonhosamente é como podridão nos seus ossos. Os pensamentos dos justos são retos, mas os conselhos dos ímpios são engano. As palavras dos ímpios são emboscadas para derramar sangue, mas a boca dos retos os livra. Os ímpios são derrubados e desaparecem, mas a casa dos justos permanecerá. Cada um será louvado segundo o seu entendimento, mas o perverso de coração será desprezado. Melhor é o que se estima em pouco e tem servos, do que o que se honra a si mesmo e passa fome. O justo tem consideração pela vida dos seus animais, mas as entranhas dos ímpios são cruéis. O que lavra a sua terra se fartará de pão, mas o que segue a ociosidade é falto de juízo. O ímpio deseja a rede dos maus, mas a raiz dos justos produz o seu fruto. O laço do ímpio está na transgressão dos lábios, mas o justo sairá da angústia. Pelo fruto da boca o homem se farta de bens, e o proceder das mãos lhe será retribuído. O caminho do insensato é reto aos seus olhos, mas o que dá ouvidos ao conselho é sábio. A ira do insensato logo se manifesta, mas o prudente encobre a afronta. O que diz a verdade manifesta a justiça, mas a testemunha falsa manifesta o engano. Há palavras que ferem como espada, mas a língua dos sábios traz cura. O lábio verdadeiro permanece para sempre, mas a língua mentirosa dura por um momento. O engano está no coração dos que maquinam o mal, mas a alegria para os que aconselham a paz. Nem o mal sucederá ao justo, mas os ímpios ficam cheios de males. Os lábios mentirosos são abomináveis ao Senhor, mas os que praticam a verdade são o seu deleite. O homem prudente encobre o conhecimento, mas o coração dos tolos proclama a estultícia. A mão dos diligentes dominará, mas os negligentes serão sujeitos a trabalhos forçados. A ansiedade no coração do homem o abate, mas uma boa palavra o alegra. O justo serve de guia para o seu companheiro, mas o caminho dos ímpios os faz errar. O preguiçoso não assará sua caça, mas o bem precioso do homem é ser diligente.
Na vereda da justiça está a vida, e no caminho da sua carreira não há morte. Provérbios 13. O filho sábio ouve a instrução do pai, mas o escarnecedor não atende à repreensão. Do fruto da boca o homem comerá o bem, mas o desejo dos pérfidos é a violência. O que guarda a boca conserva sua alma, mas o que muito abre os lábios a si mesmo se arruína. A alma do preguiçoso deseja e coisa nenhuma alcança, mas a alma dos diligentes se farta. O justo odeia a palavra de mentira, mas o ímpio se faz odioso e se confunde. A justiça guarda ao que é de caminho íntegro, mas a impiedade transtorna o pecador. Há quem se faça rico não tendo coisa nenhuma, e quem se faça pobre tendo grande riqueza. O resgate da vida do homem são as suas riquezas, mas o pobre não ouve ameaça. A luz dos justos brilha intensamente, mas a lâmpada dos ímpios se apagará. Pela soberba só se provoca contenda, mas com os que se aconselham se acha sabedoria. A riqueza de procedência vã diminuirá, mas quem é ajunta com o próprio trabalho a aumentará. A esperança demorada enfraquece o coração, mas o desejo atendido é a árvore de vida. O que despreza a palavra perecerá, mas o que teme o mandamento será galardoado. O ensino do sábio é fonte de vida para desviar dos laços da morte. O bom senso alcança favor, mas o caminho dos pérfidos é inconstante. Todo homem prudente age com conhecimento, mas o insensato espraia a sua loucura. O mau mensageiro se mete em dificuldades, mas o embaixador fiel é saúde. Pobreza e afronta sobrevêm ao que rejeita a instrução, mas o que guarda a repreensão será honrado. O desejo realizado é doce à alma, mas apartar-se do mal é a abominação para os insensatos. Anda com sábios e será sábio, mas o companheiro dos tolos será afligido. O mal perseguirá os pecadores, mas os justos serão galardoados com bem. O homem de bem deixa herança aos filhos de seus filhos, mas a riqueza do pecador é depositada para o justo. A lavoura dos pobres dá mantimento em abundância, mas há quem pereça por falta de justiça. O que retém a vara aborrece a seu filho, mas o que o ama, cedo o disciplina. O justo come até satisfazer a sua alma, mas o ventre dos ímpios terá necessidade. Provérbios 14. A mulher sábia edifica a sua casa, mas a tola a derruba com as próprias mãos. Quem anda na retidão teme ao Senhor, mas o que se desvia dos seus caminhos o despreza. Na boca do insensato está a vara da soberba, mas os lábios dos sábios os preservarão. Onde não há bois, o celeiro fica limpo, mas pela força do boi, há grande colheita. A testemunha verdadeira não mente, mas a testemunha falsa despeja mentiras. O escarnecedor busca a sabedoria e não a acha, mas para o prudente o conhecimento é fácil. Afasta-te do homem insensato, pois nele não acharás conhecimento. A sabedoria do prudente é entender o seu caminho, mas a estultícia dos tolos é engano. Os insensatos zombam do pecado, mas entre os retos há benevolência. O coração conhece a sua própria amargura, e o estranho não se intrometerá na sua alegria. A casa dos ímpios será destruída, mas a tenda dos justos florescerá. Há caminho que ao homem parece direito, mas o fim dele são os caminhos da morte. Até no riso o coração sente dor, e o fim da alegria é tristeza. O infiel de coração se fartará dos seus caminhos, e o homem bom se contentará com o que há em si. O simples dá crédito a toda palavra, mas o prudente atenta para os seus passos. O sábio teme e se desvia do mal, mas o tolo é arrogante e dá-se por seguro. O que se indigna facilmente faz loucuras, e o homem de maus intentos será odiado. Os simples herdam a estultícia, mas os prudentes se coroam de conhecimento. Os maus inclinam-se diante dos bons, e os perversos às portas do justo. O pobre é odiado até por seu vizinho, mas o rico tem muitos amigos. O que despreza o seu próximo peca, mas o que se compadece dos pobres é feliz. Porventura não erram os que maquinam o mal, mas misericórdia e verdade haverá para os que maquinam o bem. Em todo trabalho há proveito, mas ficar só em palavras leva à pobreza. A coroa dos sábios é a sua riqueza, mas a estultícia dos tolos não passa de estultícia. A testemunha verdadeira livra almas, mas o que profere mentiras é enganador. No temor do Senhor há firme confiança, e ele será refúgio para seus filhos.
O temor do Senhor é fonte de vida para It hurt good, more than I can say. But maybe love isn't holding on. Maybe it's knowing when to walk away. We try to hold what we're slipping through, like sand running from our hands. Every promise started losing shape. We couldn't be what we once planned. Your eyes would look right through mine, like you were already gone. We stayed too long in a fading light, trying to prove we still. It hurt good, more than I can say. But maybe love isn't holding on. Maybe it's knowing when to walk away. We try to hold what we're slipping through, like sand running from our hands. Every promise started losing shape. We couldn't be what we once planned. Your eyes would look right through mine, like you were already gone. We stayed too long in a fading light, trying to prove we still. It hurt good, more than I can say. But maybe love isn't holding on. Maybe it's knowing when to walk away. We try to hold what we're slipping through, like sand running from our hands. Every promise started losing shape. We couldn't be what we once planned. Your eyes would look right through mine, like you were already gone. We stayed too long in a fading light, trying to prove we still. It hurt good, more than I can say. But maybe love isn't holding on. Maybe it's knowing when to walk away. We try to hold what we're slipping through, like sand running. Desviar dos laços da morte. Na multidão do povo está a glória do rei, mas na falta de povo está a ruína do príncipe. O longânimo é grande em entendimento, mas o de espírito impaciente mostra a sua loucura. O ânimo sereno é a vida do corpo, mas a inveja é a podridão dos ossos. O que oprime ao pobre insulta o seu Criador, mas o que se compadece do necessitado o honra. Pelo seu mal é derribado o perverso, mas o justo até na morte tem esperança. No coração do prudente repousa a sabedoria, mas o que há no interior dos tolos se manifesta. A justiça exalta as nações, mas o pecado é o opróbrio dos povos. O rei favorece ao servo prudente, mas o que procede indignamente atrai o seu furor. Provérbios 15. A resposta branda desvia o furor, mas a palavra dura suscita a ira. A língua dos sábios adorna o conhecimento, mas a boca dos tolos derrama a estultícia. Os olhos do Senhor estão em todo lugar, contemplando os maus e os bons. A língua benigna é a árvore de vida, mas a perversidade nela quebranta o espírito. O insensato despreza a correção do seu pai, mas o que atende à repreensão se torna prudente. Na casa do justo há um grande tesouro, mas nos lucros dos ímpios há perturbação. Os lábios dos sábios espalham conhecimento, mas o coração dos tolos não procede assim. O sacrifício dos ímpios é abominável ao Senhor, mas a oração dos retos é o seu contentamento. O caminho do ímpio é abominação ao Senhor, mas ao que segue a justiça, ele ama.
correção severa haverá para o que deixa a vereda, e o que aborrece a repreensão morrerá. O além e a destruição estão perante o Senhor, quanto mais os corações dos filhos dos homens. O escarnecedor não ama aquele que o repreende, nem buscará os sábios. O coração alegre aformoseia o rosto, mas pela dor do coração o espírito se abate. O coração sábio busca o conhecimento, mas a boca dos tolos se apacenta de estultícia. Todos os dias do aflito são maus, mas o coração alegre tem um banquete contínuo. Melhor é o pouco com um temor do Senhor, do que um grande tesouro onde há inquietação. Melhor é a comida de hortaliça onde há amor, do que o boi cevado e com ele o ódio. O homem iracurdo suscita contendas, mas o longânimo apazigua a luta. O caminho do preguiçoso é como se tivesse uma sebe de espinhos, mas a vereda dos retos é bem aplainada. O filho sábio alegra seu pai, mas o homem insensato despreza sua mãe. A estutícia é alegria para o insensato, mas o homem entendido anda retamente. Onde não há conselho, frustram-se os projetos, mas com a multidão de conselheiros se confirma. O homem se alegra em responder bem, e quão boa é a palavra dita a seu tempo. Para o sábio, há um caminho de vida que o leva para cima, para que se desvie do inferno embaixo. O Senhor derruba a casa dos soberbos, mas estabelece os limites da viúva. Abomináveis são para o Senhor os pensamentos do mal, mas as palavras dos puros são agradáveis. O que é ávido por lucro desonesto perturba sua casa, mas o que odeia o suborno viverá. O coração do justo medita no que há de responder, mas a boca dos ímpios derrama maldades. O Senhor está longe dos ímpios, mas ouve a oração dos justos. A luz dos olhos alegra o coração. A boa notícia fortalece os ossos. O ouvido que atende à repreensão da vida terá a sua morada entre os sábios. O que rejeita a disciplina menospreza a sua alma, mas o que atende à repreensão adquire entendimento. O temor do Senhor é a instrução da sabedoria, e a humildade precede a honra.